canal. Me ajuda a chegar aos 1.000, deixa o seu like. E fala pra mim o que vocês estão achando do meu canal, gente. Por favor, peço pra que vocês se inscrevam no meu canal. E até o próximo vídeo, gente. A gente tenta fazer o melhor pra vocês, tá? Até o próximo vídeo. Tchau, tchau, gente.